dá pra ver, tá ligando aqui o aparelho. Você não pode forçar muito, porque como é...
Tô com as borrachinhas. Essas aqui são algumas liguinhas. Essas liguinhas. Do Motorola Moto One Action, tá bom, pessoal? Um abraço pra você, fique com Deus. Até o próximo vídeo. A você que não é inscrito, se inscreva. Se você gostou desse tutorial, deixa o like pra ajudar. Tchau, fique com Deus.